Último pênalti da Chapecoense. O Danilo, se pegar, define. Danilo no gol. Caio Júnior nem vê. Pra cobrança. No pênalti. Próximo seria o Brasil, of small team named Chapecoense, somehow advanced to the finals of the 2016 South American Championship. Soccer team Chapecoense flies to Colombia today, hoping for a fairy tale ending to their Cinderella season. We begin with some breaking news: an airplane crash. Members of Brazilian club Chapecoense. 71 pessoas morreram. Tipo, eu voltei a respirar, sabe? Um luto por ter perdido muitos amigos. Mas seguirei em frente, honrando os que hoje foram morar com Deus, né? Decided to rebuild, and in a remarkable turn, two of the crash survivors have declared their intention to play again this season. Nós sofremos um acidente aéreo, mas o time tá aí, jogando bem, é isso que importa. Calma, se a gente começar a brigar entre nós aqui, vai ficar tudo muito mais difícil, pô. Brazilian soccer team Chapecoense flies to Colombia to play the final their former teammates qualified for last year.